Aqui no povoado Santo Inácio, a prefeitura está implantando um sistema de abastecimento d'água completo. Água encanada para todas as residências. Por outro lado, o governo do estado está colocando bloquete nas ruas através de programas. Ao meu lado aqui, o seu Vitor Maranhão, que está super feliz, que além de receber os benefícios, também trabalha na própria comunidade. Não é isso, Vitor? Na própria comunidade aqui, que é a minha lavoura aqui, que eu tiro meu sustento para me levar para meu filho. Graças a Deus é aqui mesmo. Seu Vitor, como é que você se sente em ver que o progresso chega ao povoado Santo Inácio e as pessoas passam a ter melhor qualidade de vida? Ah, isso aí é uma honra, senhor. Porque é uma felicidade para nós que estamos aqui, porque é coisa difícil, mas chegou, né? Chegou. Chegou. E cada vez mais é de chegar mais para melhorar. Qual o agradecimento que você faz aí? Ah, eu faço muito agradecimento, porque a gente está vendo, está contribuindo com as pessoas que contribuem com eles também. E graças a Deus a gente está feliz, né? Seu José Manuel, o sistema de abastecimento da água implantado pela prefeitura aqui tem capacidade de quê? É, nós temos uma capacidade de média de 7 a 8 mil litros a hora na bomba aqui do poço. E tranquilamente vai resolver a solução da população aqui do povoado de Santo Inácio. O sistema é completo? É, o sistema é completo. Completinho, a gente está fazendo todo o esforço para implementar da maneira possível. Ao meu lado aqui, Enoque Matos, ele que tem batalhado para que as melhorias cheguem até o povoado. Tá feliz, Enoque? Não, aqui não é só eu que estou feliz, toda a comunidade aqui está muito feliz, mas muito feliz mesmo e muito agradecida, tanto ao governo do estado por ter colocado esse projeto para cá através da associação do calçamento das ruas, onde era uma dificuldade, muita lama, muita poeira, muito buraco, é difícil para as pessoas andar, quanto também ao município, né, Raimundo Antônio, que veio assim realizar um sonho tão esperado por esta comunidade, onde tinha uma dificuldade de água total. A água faltava aqui para tudo, para beber, para lavar, para botar mandioca na água. E com esse poço chegando aqui, o desenvolvimento acaba de chegar em Santo Inácio, porque água é vida, sem água não se vive. E isso tudo nós aqui agradecemos e ficamos eternamente gratos ao prefeito Raimundo Antônio por assim ter prometido na sua campanha que faria um poço aqui, e antes do prazo que ele deu, já está terminando já de concluir para entregar para a comunidade. Então isto é uma coisa que a comunidade nunca vai esquecer e vamos ser eternamente gratos a ele. E uma vez que a água chegando aqui, resolve 90% dos problemas aqui das pessoas da comunidade. Várias pessoas aqui já fizeram vários cursos, tem várias técnicas, mas por falta de água não pôde desenvolver suas habilidades. E hoje, com esse poço aqui, nós vamos poder assim estar fazendo tudo que a gente precisa fazer, ter necessidade de fazer, que faltava água para fazer. Então, a gente aqui só tem a agradecer. Presidente, obrigado e parabéns pela sua boa vontade, porque a gente sabe que por mais que os recursos, os benefícios estejam ali para serem buscados, mas se o presidente da comunidade, a liderança, não tiver coragem, determinação, nada acontece, né? Verdade, porque quando foi para fazer essa chamada para a Rua Digna, então Pedro do Rosário, várias pessoas de várias associações foram para lá, mas na hora só passou Santo Inácio e Falassol, porque as outras comunidades estavam todas inadimplentes. Então a comunidade ela precisa estar adimplente para receber assim os projetos, né? Então através da associação a gente conseguiu esse projeto de Rua Digna, são 477 metros e 15 centímetros aqui para o povoado. E o município, por sua vez, com a vontade de trabalhar, com a vontade que tem de desenvolver o município, o senhor prefeito Raimundo Antônio, fez o poço aqui com recurso próprio, aqui em Santo Inácio. Então isso veio nos agradecer e saber que ele é realmente a pessoa ideal para conduzir o nosso município.